dia, tarde, noite, pessoal! Eu aqui de novo pra gravar pra vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje, pessoal. E já tô no sítio já, não me atualizei de tudo que eu tenho que me atualizar. Você sabe, sai de viagem, pessoal, um monte de coisa tem que ver aí, tá bom? Mas eu tenho que mostrar algumas coisas pra vocês específico, né? Inclusive eu vou copiar aqui o vídeo de hoje. Mais um casalzinho de animal novo que tá aqui no sítio com a gente também, que a gente ganhou de presente. É, lembrando que a gente vai fazer ovoscopia, pessoal, ovo de pavão, fazão dos nossos, que vieram do Murilo também, perdichucar, marrecos, patos, enfim, um monte de ovo que tá chocando na chocadeira e também na garnizazinha, pessoal. Cruzem os dedos pros ovos de pavões estejam galados, pessoal. Tô muito ansioso demais, a gente vai descobrir no vídeo de hoje, tá bom? Ah, esperança, tá? Tô gravando aqui pra vocês perto do gengibre concha, porque ele tá muito bonito, pessoal. Só que antes de fazer qualquer coisa, de mostrar os animaizinhos novos e de fazer ovoscopia, pessoal, vamos soltar os gancinhos? É, o Sansão e a Dalila estão aqui, doidinho pra sair pra pastar, tá bom? Tem que tomar cuidado porque tem roupa no varal, pra eles não sujar a roupa do varal, tá bom? Vamos lá? Vem dois, venham! Bora! Venham! Venham! Sansão, Dalila, vem! Olha a preguiça que eles estão, gente! Bora! Vocês não vão querer sair? Vocês estão com preguiça, né? Eu joguei grama pra eles aqui dentro, pessoal. Acho que eles não querem nem passar por causa disso. Quase duas horas depois vocês vieram, hein? Que demora! Por que que vocês demoraram? Hein? Bora lá comer? Vem! Vem, vamos lá comer! Vem! Que belezinha, gente! Eles abraçaram e saíram voando, né? Ó, já foram pegar. Esses daí já estão rapados, esses capinzinhos aí, gente. Vocês têm que pegar os capinzinhos ali da frente, ali, que daquilo ali que tá bom, tá? Só toma cuidado com as coisas que tá secando no varal, tá bom? Todo dia eu tô soltando eles, né, pessoal? Mesmo eu não estando aqui, né, durante esses dias da viagem, meu pai com a minha mãe tava soltando ele, tá? Eles dois. Então eles ficavam aqui pastando. E estão começando a soltar umas penas diferentes, pessoal. Umas penas novas, tá vendo? Isso aqui é tudo pena nova, tá vendo? Tá fazendo muito de pena. E o Sansão, pessoal, às vezes você olha pra ele debaixo da cabecinha e já tem a barbela já. Ó, gente, como é que eles são ótimos pra fazer o controle de pragas. Qualquer graminha assim, ó, eles rapam, pessoal. Vai lá na frente, ó. Lá na frente tem bastante. Hã? Vamos lá comer. Qual que é o Sansão e qual que é a Dalila? Tem diferença pra gente, Guto? Pra gente continuar vendo? Tem, pessoal. O Sansão, ele já vai ser um pouco mais claro, a cabeça dele. A Dalila já tem a cara um pouco mais escura, tá? Então tem essa diferença, tá? Outra coisa que eu consigo enxergar, que talvez pode ajudar vocês também, é a questão do pé. O pé do Sansão é um pouco mais claro comparado ao da Dalila, tá bom? É isso também. O que mais? É, sem falar que assim, o Sansão ele é mais velho que a Dalila, né? Nasceu primeiro. Só que o empenamento depois vai mudar. Mas em geral é isso, pessoal. O Sansão ele é mais claro comparado à Dalila, tá bom? A Dalila já é um pouquinho mais escura. Olha que preguiça. Sansão, para de ser preguiçoso, rapaz. Nossa, e a Dalila é faladora, viu, gente? Você fala, hein, Dalila? Hã? Você fala, hein? Com a sua barbela gigantesca. Eles já sabem onde que eles bebem água, tá, pessoal? Então aqui eu não coloco água porque eles têm água ali no tanquinho ali, tá bom? Aí eles já bebem, tá bom? Depois eu volto a gravar vocês aqui, tá? Vai lá na grama. Vai lá, Sansão, vai lá afastar. Eles são muito gansinho, pessoal, aquático, são muito preguiçosos, entendeu? Então se eles acham grama, pessoal, eles ficam paradinhos ali pastando. Vamos. Ó, ali tem uma moitinha da hora ali, ó. Pega ali. Ah, enfim, ele se entende aqui. Aí, por enquanto, pessoal, eles estão ficando soltos aqui, né? Em volta de casa aqui, porque a gente tem, né, tem bastante capim pra eles pastar. Aí vocês me perguntaram se eu vou deixar eles aqui mesmo ou se eu vou, né, levar pro galinheiro. Eu não queria levar pro galinheiro, pessoal, por causa que aí vai ter perigo da gente misturar, né, o chinês com o africano. E vai misturar, né, com certeza. Ainda mais o Sansão, que é excelente galador, pelo jeito, vai ser um ótimo reprodutor pra gente. Então tô pensando em deixar eles aqui. O meu medo aqui, deixar aqui, pessoal, é de medo, sei lá, da gente sair todo mundo de casa e alguém acabar roubando eles, né, que eles são muito valiosos pra gente. Não questão de preço, né, questão realmente de onde que veio, que é do Bruno, né, do lado do Aves Recriar, que deu pra gente de presente. Então, a minha intenção era deixar eles aqui. E aí, talvez, arrumar um outro lugar pra Sebastopol, pra deixar em algum canto, pessoal, né? São verdadeiras máquinas de aparar grama pra gente aqui, entendeu? De graça ainda por cima, tá vendo, ó? É bom que eles comem, né, engorda, né, através disso daí. Eles preferem mais pasto do que realmente comer ração. Então é bom pra gente que a gente economiza na ração. Eles ficam mais saudáveis, porque a quantidade de fibra que tem aqui nessa grama é muito melhor, né. E sem falar que eles aparam a grama pra gente, essas praguinhas. Isso aqui na verdade não é grama, pessoal. Oi, querida. Na verdade não é grama, entendeu? É mais realmente, é mato, um capinzinho que cresce, pessoal. Tipo uma praguinha, entendeu? E eles adoram comer ela, tá?
Ó, o que que foi, Joana? Você veio ver os gansinhos também? Eles assim, se dão muito bem, pessoal, entre os gansos aqui e a Joana. Esses dias eu cheguei aqui, a Joana tava deitada no meio dos dois, dois dormindo, e a Joana lá no meio também, lá, né? Tava se aquecendo no meio dos dois. Não é mesmo, sua danadinha? A cara dela. Olha aqui pro pessoal, fala oi. Não quer falar oi, pessoal. Tá toda danada hoje, né? Olha lá, pessoal, ela fica quietinha lá no cantinho lá, ó. Olha lá, parece uma raposa. E ela fica observando eles pra mim. É como se fosse... rodando que nem uma doida. E ela fica como se fosse um cachorrinho de guarda pra gente aqui, pessoal. Começou o Guto enrolar, né, gente? Não é questão que eu tô enrolando, entendeu? É questão que os ovos da chocadeira, eu só vou poder fazer a ovoscopia quando voltar a energia elétrica. Acho que voltou agora. Acabou de voltar. Meu pai tá ajeitando os negócios lá embaixo. Lá, deixa eu ver se voltou. Porque daí vamos supor... Ah, já voltou, tá ligada já. Porque o que acontece? Meu pai tava agitando os negócios lá, então como tá desligada a força, eu não podia ficar abrindo a chocadeira, que daí acaba, né, o calor atrapalhando, né? Acaba faltando o calor. Primeiro, vamos fazer o seguinte, mostrar os animais novos que a gente ganhou de presente, tá? Depois, ovoscopia dos ovos de pavão, logicamente primeiro, porque eu não vou aguentar de ansiedade, e depois a gente vai pros ovos que estão na chocadeira, tá bom? Perdiz, fazão, marreco em geral. Seguinte, os novos animais que a gente ganhou, pessoal. Eu coloquei um nome muito... propenso, pessoal, assim. E vai chamar, pessoal, Cris e também Michael, tá bom? Vai ser o nome dos dois, a Cris e o Michael, que vai ser homenagem à Cris e o Michael que deu pra gente de presente. O que que são, pessoal? Eu nunca tive passarinho desse tipo, tá? Eles trouxeram porque eles falaram, ah, Guto, a gente não tá conseguindo ficar mais com eles, tal, tudo mais. É animal pequenininho. Eu não sou muito fã de passarinho, pessoal, mas vocês pediram muito pra arrumar canário, essas coisas assim. Eu falava, ah, não sei se eu vou arrumar, gente. Por fim, acabou vindo um casal de calafate pra gente, pessoal. O que que é isso, Guto? Vou mostrar pra vocês. Tcharam, pessoal. Esses passarinhos aqui, pessoal, chama calafate. No caso, esse aqui é o branco, né? Existem várias cores, né? Esse aqui que a gente tem aqui é o branco que a Cris como é que trouxe pra gente de presente. Eles... Eu não sei como é que funciona a reprodução deles, pessoal. Eles são muito agitados, pessoal. Eu não sei como é que funciona a reprodução deles, como é que é o ninho e tudo mais. Eu vejo que eles estão ninhando bastante naqueles ninhos das rolinhas, naquelas diamantes que a gente tinha lá, ó. Só que eu tô achando que o ninho deles não é assim não, porque eles não estão gostando, pessoal. Eu vou ter que pesquisar, ou vocês aí de casa já sabem como é que é, pessoal. Vocês podem mandar pra mim, tá bom? Então é um casalzinho, tá bom? Não sei qual que é o macho, qual que é a fêmea. Não sei se o macho canta, não sei nada, pessoal. Até agora eles só fizeram um barulhinho de tif, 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 tif. Ó, eles estão bem agitados, pessoal. É difícil gravar pra vocês, né? Olha lá. É que a capinha do celular, pessoal, é vermelha, isso fica assustado, tá bom? Ó, então esse aqui é o casalzinho que a gente ganhou de presente, tá bom? De calafate. E ó, eles têm um cantinho, pessoal, bem peculiar. Eu nunca escutei ele cantando um outro canto não, pessoal, mas aí fica assim, pi, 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 pi. É assim, vamos ver se vai tirar filhotinho, pessoal. Não sei como é que é esse lance não, sabe? Tava até pensando em levar eles lá pra frente lá, pessoal, lá pro viveiro das calopsita, ou das rolinhas burguesinhas, mas acho que eu vou deixar eles aqui mesmo, pessoal, porque a gente levou os diamantes de lá, não deu muito certo, sumiu o periquito, tô com medo de, sei lá, roubar alguma coisa do tipo, tá bom? Então esse é o Cris com o Maico, tá bom? E agora a gente vai fazer o quê? Eu vou ovoscopia dos ovos de pavão primeiro, pessoal, vou fechar aqui, tá bom? Tô muito ansioso, tomara que a gente tenha notícias boas, pessoal, filhote do misterioso! Que foi, Joana? Vem pra dentro! Ovoscopia, vai! Ai, que Ah, com o celular não tem como fazer o negócio de medo, pessoal. Não fica tão escuro. Lembra quando com a câmera eu faço isso, pessoal? Fica tudo escuro, né? Olha aqui. Nossa, é melhor pra gravar do que a câmera, pessoal. Dá mais luz, tá vendo? Tem como nem fazer graça. Ah, falando nisso, pessoal, ó. Era pra ter devolvido a gaiola da Cris com o Michael, que eles trouxeram o calafate. E por fim, esqueci. Acabou ficando aqui. Vamos lá, eu tenho que mostrar pra vocês também, falar sobre os gansinhos do Egito, pessoal, porque eles levaram o casalzinho nosso aqui, tá bom? Então vamos lá, pessoal, nossa, me dá uma luz boa isso daqui, pessoal, tá vendo? Eu gostei desse celular, nossa, ele é muito bom, pessoal. Ó, aqui, ó, tá a garnizezinha, tá bom? Com chocando pra gente, ela é uma samantinha, e essa samantinha tá chocando os ovos de pavão, tá bom? Tinha um dos ovos aqui, pessoal, que ele tava meio trincado. Vamos ver se procedeu com a incubação, mas eu acho que não procedeu porque deve ter formado algum fungo, enfim, né? Eu passei um pouquinho de base de unha pra ver se tampava esses poros, esses buraquinhos, essas trincas, mas acho que não resolveu, tá bom? Bora fazer então. Ah, deixa eu apagar a luz aqui, senão vai atrapalhar a gente. Porque esse celular já tem uma iluminação boa. Gente, nunca a câmera conseguia fazer uma coisa dessa. Deixa eu pegar aqui os ovinhos então. Olha aí, ela é brava, gente. Vamos ver, esse aqui é o trincado? Não. Ai, gente, cruzem os dedos, por favor. Deixa, não tô vendo nada. Oh! Gente do céu, vocês estão vendo? Olha aqui. Deu certo, a gente tá galado. Que legal, já tem TV de sangue. Gente, o misterioso não gosta da Jasper. Ele batia na Jasper e por fim os ovos estão galados. Olha aqui. Ah! Meu Deus do céu, gente, tá galado esse daqui. É o primeiro ovo que a gente tá vendo da Jasper. É a primeira postura dela. Ó, o embrião, pessoal, é essa bolinha pretinha que tá rodando pra baixo e pra cima aqui, tá vendo?
Se ficar paradinho, ele mexe. Aqui, ó, ele tá mexendo, tá vendo? Não sei se vocês conseguem ver, mas ele tá, ó, tá mexendo, tá vendo? É o embrião. Ih, mano! Olha a minha qualidade, gente! Misericórdia! Deixa eu deixar separado isso aqui. Gente, não acredito, cara. Meu nariz tá entupido ainda. Misericórdia. Ah, isso aqui parece que é o trincado, pessoal. Vamos ver. Ah, não deu certo, tá vendo, ó? Ele deu de formar, mas por causa dessas trincas, que embora eu tenha colocado umas coisinhas, tá vendo, ó? Acabou que não deu certo. Eu achei que tava faltando cálcio pra ela, aí ficou meio fraco, tá vendo? Mas eu já entrei com suplementação, então a próxima postura vai dar certo, tá? Esse ovo já pode descartar. São 4 ovos, tá bom, pessoal? Um a gente já sabe que já tá. Vamos ver os outros. Ai, ai. Por favor, meu Deus, por favor, vamos ver. Parece que tem companhia. Também tá! Cadê o embrião? Olha aqui, gente, também tá, o embrião tá aqui. Nossa, gente, meu Deus do céu, não acredito, cara, tô muito feliz, gente, tô muito feliz mesmo. Nossa, a gente vai ter pavão, gente, pavão, ai, misericórdia, dos nossos nascidos aqui, entendeu? Ai, meu Deus, o último ovo, tá, da Jasper também. Também tá! Nossa, gente, olha o embriãozinho aqui. Olha aqui, olha aqui, olha a coisinha fofa. Olha a coisinha fofa. Gente, que belezinha, gente. Dos 4 ovos, 3 estão galados, né? Lembrando que aquele ali começou a formar, o que estava trincado, pessoal, começou a formar, só que não procedeu por causa justamente das trincas, entendeu? Porque senão os 4 estavam galados. 4 ovos, 4 estavam galados. Quer dizer, ele tá galado, né? Só não procedeu com incubação por causa disso daí. Então, ó, 3 ovos volta para ela, tá? Fica mais fácil para você virar, tá bom, querida? E agora, pessoal, não sei se elas vão voltar a botar meio logo, pessoal. Vamos ficar de olho, tá bom? Tomara que volte, porque agora a gente já sabe que o misterioso tá fazendo a função dele, pessoal. Mesmo ser despenado, coitado, tá fazendo a função dele. Nossa, gente, que felicidade que eu tô. Sério, gente, tô muito, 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 muito feliz mesmo, cara. Opa, será que vai nascer, gente? Será que vai nascer Arlequim? Será que vai nascer branco? Será que vai nascer azul? Porque tem todas essas 3 possibilidades, né? Porque, por exemplo, tem as 3 genéticas. O misterioso tem genética de branco, a gente já sabe, né? Que ele é um Arlequim. Tem genética de azul, porque tá nele, e tem genética do Arlequim, entendeu? Que ele é o Arlequim. E agora a gente tem que descobrir qual é a genética das fêmeas, né? A gente vai descobrir através dos filhotes que vão nascer. Porque se nascer branco, as fêmeas também têm genética de branco, apesar de não ter penas brancas, entendeu? Tá na genética delas. Pode nascer azul da cor delas, um pouco meio difícil, mas pode ser nascer azul. Mas em geral acho que vai nascer Arlequim. Talvez um pouco meio mal pintado de branco, mas vai nascer. Ó, e tomara, pessoal, que outras pavô volte a botar, porque pelas minhas contas, a Blue é pra voltar pra botar meio já, meio agora, pessoal. Então se ela voltar a botar, a gente tem uma galinha de reserva no ninho aqui perto também, uma samantinha, uma Golden, que tá quase ficando choca, daria certo. Quer ver, ó, vamos ver se ela tá aqui, pessoal. Deixa eu mostrar pra vocês. É aqui perto de casa, ó. Ela não tá aqui agora, mas ela tá botando. Olha só a quantidade de ovo que ela já botou, pessoal, nessa caixinha. Olha aqui. Meu Deus, vamos contar, pessoal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 ovos, uma única samantinha, pessoal. Essas samantinhas estão muito poedeiras demais, vocês não têm noção, gente. Elas botam muito ovo, tá? Essa daqui mesmo, por exemplo, pessoal, até ela ficar choca, ela botou um punhado de ovo, né? E agora essa daí já tá com 14. Acho que ela bota ele até uns 16, 17 até ficar choca. E a gente coloca os ovos de pavão nela, tá bom? A intenção nossa não é deixar essa mantinha aumentar agora. É realmente os pavões, focar nesses animais de temporada. Beleza? Vamos fechar aqui de novo. Que a gente vai fazer a voscopia agora dos ovos de fazão. E de codorna, perdiz, enfim, né? Olha os gansos na folia. Falando em ganso, ó. Esse barulho é o jardizinho acasalando com uma das gansas. A gente tem que fazer a voscopia também dos ovos da Rafinha, né? Que tá chocando. E lá na Rafinha, pessoal, pelo jeito a Xaverzinha tá querendo botar lá. Não sei se ela botou, a gente vai dar uma olhadinha depois lá. Porque ela tava numa bagunça, pessoal. Aí a Rafinha saiu pra comer, a Xaverzinha foi lá correndo. Vamos ver o que ela tá aprontando lá, pessoal. Acho que tô achando que, além da Rafinha fazer mais uma postura, acho que a Xaverzinha vai fazer mais uma postura também. Praticamente a gente já tá em dezembro, hein, pessoal. Ó, pessoal, então esses aqui são os ovinhos que a gente vai fazer ovoscopia. Tem de pato, marreca, perdiz, codorna, fazão, um monte de coisa, pessoal. Um punhado de coisa, tá? Vamos tirar. Ah, lá de trás, ganso do Egito. Mas eu acho, já dá pra fazer também. Vou fazer de ganso do Egito também, tá bom? Vamos lá então, pessoal. Ó, tô com o celular da minha mãe pra me ajudar aqui hoje na ovoscopia. Eu nunca fiz ovoscopia com esse celular, pessoal. Eu tenho que tirar o dedo daqui. Tá, vamos ver. Vamos começar com os de codorna. Eu coloquei esses ovos pra chocar de codorna, pessoal. Aqui é de uma codorninha que acabou morrendo. Não tá indo. Ela acabou morrendo e eu tinha os ovinhos dela reserva. Isso aqui tá aqui trincado. Também não foi. Poxa, a gente precisa aumentar as codornas nossa aqui, pessoal. Ah, esse, ó, tá trincado e tá formando, pessoal. Vou manter ele aqui, depois vou colocar um esmaltezinho nele. A gente tem que aumentar as codornas gigantes. A gente tá com mais macho do que fêmea, tá?
Então, para não entrar em extinção, a gente tem que aumentar as codorninhas. Esse aqui tá. E esse daqui também tá. Ótimo. Três de codorna, então. O que é esse ovo aqui, gente? Ah, é um de galinha aleatório. Tá aparecendo bastante ovo debaixo do porão, pessoal. Eu tô trazendo para cá. Ó, esse tá. É de galinha, tá? Debaixo do porão, não sei qual. Esse também tá, galinha. Esse também é de galinha, também tá. Esse de galinha também tá. E tá nascendo, inclusive. Olha aqui, ó, trincadinho aqui, tá vendo? Fica o cadinho da cestinha. Aqui. Esse daqui também tá. Não me perguntem de quem que é esses ovos, tá, pessoal? Tava debaixo do porão lá, aí eu resolvi tirar, tá bom? Porque tava meio gelado esses ovos lá, não sei se a galinha tinha abandonado. Depois não vi nenhuma galinha choca. Pronto, então tá. Aí, sedosos do Japão agora, pessoal. Ah, não, tem mais um aqui de galinha caipira. Também tá. Agora de sedosos do Japão, tá bom? Das nossas aqui, tanto do coração campeiro quanto das nossas, tá bom? Ah, misericórdia. Não tá, pessoal. Não tá. Vamos ver. Ah, esse tá. Esse aqui acho que é do coração campeiro, pessoal. Que os ovos é um pouquinho menor que das que vieram do lado do João Vitor Xavier. Esse não tá. Esse coração campeiro. Tá. Poxa, gente. Do coração campeiro tá indo bem. Ah, dos nossos. Também tá. Esse coração campeiro. Não tá também. Tá, fizemos então, agora vamos passar para os de fazão. Agora esqueci qual que era a marcação que nós fizemos aqui, hein, pessoal. Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui, pessoal. Se bem que acho que dá para fazer umas copias até aqui dentro, pessoal. Deixa eu ver. Sobrou um espacinho aqui. Deixa eu ver. Deixa eu fazer aqui dentro mesmo, pessoal. As que vieram do Murilo tá com marcação, né? Tá, então esses que sem marcação são os nossos, beleza. Então dos fazões nossos, tá? Eita, não tá. Gente, fazão é bem difícil, ó, mas tá vendo? Não tá, tá vendo? Pode descartar esse. Esse daqui também não tá, gente. Oxe, os nossos tá fraco, hein? Esse daqui. Nossa, tá bem... Nossa, gente, não tá também. Quer ver? Peraí. Não tá, não tá, gente. Tá bem escuro esses ovos aqui, pessoal, pra ver. Fazão, na verdade, é difícil de fazer ovoscopia. Esse também não tá. Esse é mais fácil de ver. Gente, dos nossos vai dar muito ruim. Ah, esse tá, pessoal. Esse é dos nossos. Deixa eu ver de qual que é. Esse é da... Coleira marrom? Da Lucineides aqui. É a Lucineides. Então, um de fazão nosso tá, pelo menos, pessoal. Ah, esse daqui não tá também. Vamos ver o da lavanda, pessoal. Da lavanda é meio branquinho, ó. Por favor, da lavanda. Ah! Da lavanda tá, gente. Que legal. Queria muito que tivesse mesmo. Ah, esse aqui é tudo. Acabou os nossos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Acabou já. Oxe, gente. Acabou os nossos. Só dois, tá? Deu muito ruim, pessoal. Mas enfim, né? Vamos pros do Murilo agora. Clarinho. Ó, do Murilo tá, pessoal. Tá vendo? Tá. Os do Murilo tá com marcação, pessoal. Por isso que é mais fácil de. Porque eu tô sabendo qual que é. Ó, esse daqui, pessoal. Não tá. Não tá ou tá? Tá muito escuro, pessoal. Aí, deu pra ver agora mais ou menos. Não tá, pessoal. Não, pode descartar. Não tá, tá muito claro. Esse não tá. Esse já tá. Deixa eu ver. Tá, esse tá, pessoal. Tá bem escuro, mas... Esse daqui... Ele formou, pessoal, mas morreu. Tá, você. Esse daqui. Tá. O do Murilo já tá bem melhor que o meu, pessoal. Esse também tá. Ou não? Pera aí. Tem que ser bem cuidadoso, pessoal, esses ovos de fazão. Esse tá, pessoal. Tá difícil de ver, mas ele tá, tá bom? Tá também. Esse daqui não tá. Esse já tá mais claro, dá pra ver, tá vendo? Esse daqui. Tá, tá escuro, mas dá pra ver que tá. Muito cuidado, Zé Augusto. Esse daqui também tá. Tá bem... Não, não tá não, pessoal. Eita. É que tem que pegar no ponto certinho, ó. Não tá, pessoal. Tem um lugar certinho pra colocar, que alguns dá pra ver. Alguns quase que não dá, pessoal. Esse daqui tá.
Nossa, tá. Esse é muito escuro, gente. Misericórdia, não tem nenhum bolsão de ar, não dá pra ver. Olha aqui. Mas ele tá. Quase que deu pra ver o bolsão de ar, tá vendo? Mas ele tá. Tá também. É, agora tem esse daqui também. Tá. Esse não tá. Esse tá. Esse também tá. Nossa, esse ovo é muito redondo. Olha aqui, gente. Parece um disco voador. Esse aqui também, ó, é redondinho, igual o outro. Mas não tá. Mas a gente tem um disco voador que tá. Quando nascer esse daqui, pessoal, a gente vai colocar o nome de ETzinho, tá? Olha aqui o formato do ovo, gente. Que engraçado. Aí esse daqui não tá. Bom, do Murilo deu bem melhor do que a gente, né, pessoal? Vamos colocar tudo junto aqui agora, assim, ó. Pra economizar espaço, tá? Que a gente vai fazer uma das perdiz chucar. Ó, essas perdiz chucar aqui, pessoal, elas vieram tanto do Murilo quanto também do Lucas, que são genéticas diferentes. E no caso dos do Lucas, tem genética pra nascer branca ou canela, parece, entendeu? Então tomara, viu? Vamos lá, primeiro ovinho. Tá, gente. Ó, a gente vai ter chucarzinho aí, pessoal. Eita, que coisa boa. Ó, as codorna comemorando. Também tá. Também tá. Gente, vai dar tudo. Também tá. Também tá. Nossa. Também tá. Misericórdia. Também tá. Esse aqui. Também. Vai ser todos, gente. Todos, todos. Quer ver, ó? Essa aqui tava, mas morreu, pessoal. Deixa eu ver se é isso mesmo. Confirmar com vocês. É. Não tem nenhum bolsão de ar. Essa aqui sai, mas tava galado. E essa daqui também tá. Saiu só um, pessoal. Meu Deus. Agora, um ovo de pata, tá bom? Ó, deu de formar, mas morreu, tá vendo? Essa aqui era um embrião, morreu. Pode descartar já também. Agora o de marreca, pessoal. O de marreca eu acho que vai dar ruim, pessoal, por causa que... Ó, deu bom ainda. Porque tá no finalzinho já da postura delas, pessoal. Não imagina que fosse dar bom, não. Esse aqui tá. E esse aqui é da jardineira, tá bom, pessoal? Ovo da jardineira. Agora quem que é o macho que casou com ela, já não sei. Esse aqui é da jardineira? Não, esse aqui não é não. Esse aqui já não tá, pode descartar. Ó, esse também tá. É de marreca. Esse aqui é da canelinha. Esse aqui é da jardineira também. Não tá. Misericórdia, quanto de marreca tem aqui, pessoal? Esse aqui é da carne de pompom. Tá. Bom, a gente tem um filhote da carne de pompom, pessoal. Sei lá, não soltou nenhum ainda, hein? Esse não tá. Esse aqui é da marrequinha branquinha de pompom. Também não tá. Ela trocou de macho, pessoal. Deu ruim. Ela trocou o macho que já tinha mudado de pena, ó. Não tá também. Carmen de pompom de novo. Esse não tá. Carmen de pompom de novo. Esse já tá. Ó, tem dois da Carmen de pompom que tá galado, viu, pessoal? Esse daqui, eu não sei qual marreca que é, pessoal. Mas tá, ó. Deve ser... Não sei qual. Talvez da ovo de Páscoa. Tá muito pequeno pra ser da ovo de Páscoa, eu acho. Aqui, ó. Esses daqui são da ovo de Páscoa. Ó, morreu, pessoal. Já pode descartar. Esse é do ovo de Páscoa também. Ó, da ovo de Páscoa tá. Ó, da carne de pompom, que é de pompom, e da ovo de Páscoa já tá galado. A gente já sabe. Esse aqui tá escuro, ó. Precisa nem fazer ovoscopia. Não vai tá, não vai tá. Ó, tava, mas morreu. Mas aqui, ó. Também tá. Esse aqui é do ovo de Páscoa também. Esse daqui, aquela marreca que eu não sei qual que é, pessoal. Também não tá. Mais um. Esse aqui é o último de marreca, tá? E esse tá. E ó, ó o brião, pessoal, pulando. Ó, esse aqui vai ser agitado, hein? Então, ó, pra vir pra gente aqui, pessoal, já vai vir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 marrequinhos se nascer esse aqui. Já vai estar ótimo já. 8 marrequinhos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 de fazão e de perdiz, 2, 4, 6, 8, 10. 9, 9, desculpa, 9. Confundi a cabeça. Ó, uns ovos de caipira aqui, dos nossos. Pra baixo de você. Não tá, quer dizer, tá. Também tá, caipira vai pra baixo. Vai nascer primeiro, pessoal. Quase que eu quebrei, gente. Essa pressa minha, eu tenho que parar de ter pressa pra fazer a endoscopia, viu? Ó, esse aqui tá quase nascendo. Coloca na cestinha ali junto com o outro, que vai nascer. Também tá, mas vai demorar um pouquinho. Dá pra ficar olhando. Esse daqui tá também, pra baixo. Esse daqui morreu, pode descartar. Esse daqui também tá, vai pra baixo. Falta mais dois azul.
E ó, tá nascendo também, ó. Esse aqui, ó, é o biquinho dele, vai quebrar aqui, tá vendo? Pode mandar pra assistir que vai nascer. Esse ovo tá desregulado, pessoal. Esse também vai nascer, mas vai demorar um pouquinho, tá? Os ovos de ganso do Egito, pessoal. Tá vendo que esse aqui tá separado? Esse ovo eu achei enterrado lá dentro, lá, pessoal. Porque ela botou 6 ovos, né? Eu achei que fosse 5, mas enfim, era 6. Eu acho que não vai estar galado. Não tá, viu? Sabia, pessoal. Ele tava muito claro demais. E o faraó tava na muda de pena, pessoal. E ele tá na muda de pena e não tava casalando, acho, com ela, tá? Então acho que nenhum dos ovos vai nascer. E eu acho que é por isso que a Cleópatra, pessoal, ela nem quis chocar os ovos. Ela já sabia que não ia nascer. Porque não casalou com, o macho não casalou com ela. Então ela nem quis chocar. Aí, ó. Não tá também. Ainda bem que a gente colocou na chocadeira, pessoal, que ela não ficou choca. Senão a gente ia ter que tirar ela do choco, coitada. Ó, também não tá. Nenhum deles vai estar de ganso do Egito, pessoal, dessa vez. Também não tá. Mas agora o faraó já tá, né? Já fez a muda de pena. Também não tá, ó. Então logo ele começa. Logo ela começa a botar de novo. Gente, ela viu a chocadeira já, tá vendo só? O mais que saiu foi dos meus, tá vendo? Tudo pra descarte isso daqui, pessoal. Nossa, que sujeira, pessoal. Ah, é a setinha que tava aqui, pessoal. Ó, virando. Eita, peraí, deixa eu tirar. Olha lá, girando os ovinhos, tá vendo? Prontinho, pessoal, ficou isso aqui então, de galinhas caipiras aleatórias que a gente achou. E esses daqui, os que são os preciosos que vão nascer, se Deus quiser. Agora a gente vai fazer a voscopia, pessoal, dos ovos da Rafinha, né? Da nossa gancinha. Será que ela vai tirar mais filhotinha esse ano ainda? Tem 3 ovos chocando nela, tá? Vamos dar uma olhadinha e vamos ver se a chaverzinha tá botando lá mesmo junto, pessoal. Tô muito feliz, cara. Tô muito feliz, cara. Ovo de pavão pra gente. Ó, deixa eu falar uma coisinha pra vocês, gente. Esse lance de ovo de pavão tá dando certo aqui no sítio. Esse ano eu tô pegando todas as dicas lá no canal da Cleo. Inclusive, Cleo, muito obrigado pelas dicas, que além do canal dela, às vezes eu mando mensagem pra ela, ela me ajuda, né? Sobre os pavões. Ela queria muito bem, né? E se Deus quiser, a gente vai tirar pavãozinhos, né, pessoal? E também graças a ela que tá nos ajudando, tá bom, pessoal? Tô ansioso, Cleo, tô ansioso, viu? Agora vamos lá pra gente ver a Rafinha, tá? Oi, meu amorzinho, tudo bem? Será que a gente consegue fazer você copiar seus ovos aqui? Hein? Nossa, essa gança aqui, gente, fez uma postura muito boa, né? Fez bastante postura esse ano. Deixa eu ligar aqui a lanterna, pessoal. A gente consegue fazer voscopia aqui, mas acho meio difícil, pessoal. Aqui vai estar muito claro, eu acho. Vamos ver primeiro se a chaverzinha botou, pessoal. O que, que é isso? Que bagunça é essa, minha filha? Os ovos não botou não, pessoal. Acho que ela pudesse tinha botado, mas não botou não. Ah, botou sim, pessoal. Esse ovo da chaverzinha botou hoje, ó. Danada, vou ter que deixar separado, pessoal. Por que isso tá deitado assim em cima? Ah, os ovos acho que não vai nascer, pessoal. Eles estão quentes, pelo menos. Ela botou... Tá em cima da paia? Não vai dar pra ver, pessoal. Vamos levar lá pra dentro, lá? Pera aí, Rafinha. Deixa eu pegar os ovos aqui, pera aí. Tá estranho, pessoal. Ela não tá muito cuidadosa com os ovos, não, pessoal. Olha que sujeira que tá. Gância é tão cuidadosa com os ovos. Vamos levar lá na tuia pra gente ver, pessoal. Você tá com piorinho? Deixa eu ver. Não. Tá estranho, pessoal. Tá, vamos levar lá pra gente fazer a voscopia. Ô, gente, sinceramente, eu acho que não vai estar galado não, porque ela não tá cuidadosa com os ovos, apesar dele estar quente, né? É, não tá, pessoal. Poxa, é que tava no finalzinho dela também da postura. Esse parece que tá, ué. Deixa eu ver. Tá bem escuro, não tá dando pra ver. Ah, não tá não, pessoal. Ó. Tá não. Vai explodir isso daqui, se não tomar cuidado. Esse aqui pra gente não vai estar também. Também não tá, pessoal. Pode tirar ela do choco. Os 3 ovinhos dela não tá. Esse aqui é da chaverzinha, ela botou hoje, pessoal, ó. Tá novo. Eu vou dar uma limpada nesse ovo e começar a guardar. Quem sabe ela fica choque e ainda nasce uns gancinhos dela, né, pessoal? Cadê o bolsão de ar, gente? Você nem bolsão de ar tem, ué? Sei lá. Bom, vou limpar ele e vou deixar guardado. Se ela botar mais ovo, a gente coloca pra chocar nela. Se ela não ficar choca, a gente coloca na chocadeira. Guto, tá triste pelos ovos da Rafinha, pessoal? Queria que tivesse galado, pra falar a verdade pra vocês. Mas a gente já tem 2 filhotinhos dela aqui, então já tá bom já. Agora a gente só precisa tirar ela do choco, pessoal, porque como os ovos dela não vai nascer, pra não desgastar ela. E a gente não tem outro ovo pra substituir, pra colocar nela, pessoal. A gente tem um de marreco, mas eu não sei se vai dar certo colocar nela, né? Acho que eu vou deixar pra chocadeira mesmo, até porque eu não vou ficar com mais marreco, pessoal. Gente, ninguém quer comprar os marrecos, gente. Tá todo mundo falando assim, ah, tá muito caro. 25 conto cada marreco, não tá caro não, gente. Tá barato, pelo amor de Deus. Mas enfim, né, pessoal? Tô na labuta aqui pra vender. Aí vocês falaram assim, Guto, por que você não leva lá, né, um casal de marreco lá pra baixo, lá nos tanques, pra criar lá? Pode ser que dê certo, pessoal, mas eu
não tá dando muito certo as coisas, não. Nos próximos vídeos aí vocês vão descobrir o porquê. Porque uma das primeiras coisas que eu fui atualizado quando eu voltei de viagem foi disso daí lá embaixo lá, tá bom? Nos próximos vídeos vocês vão descobrir. Beleza? Vamos lá ver como é que tá os gansinhos lá na frente, pessoal? Não, vamos ver primeiro os filhotinhos da Rafinha, como é que eles estão, pessoal. E aí, duas? Ah, pessoal, a Chavezinha que tá botando lá junto com a Rafinha. Os ovos dela acho que vai estar galado, pessoal, porque o Jadzinho tá casalando com ela, né? É, a constelação esse ano nada mesmo, hein, pessoal. Tô achando que a constelação não vai botar mais, porque acho que ela já é meio velhona já, viu? Uma pena, pessoal. Queria muito recolher o ovo dela. Ainda mais agora com o Sansão aqui, né, gente? Pô, poderia tirar um filhote bem legal, né, dos dois, né? Que dois têm genética de africano. Ela tem até uma barbela bonita, né? Mas acho que não vai ter como não, pelo jeito, pessoal. Ela não bota, né? Vamos ver ano que vem. Ano que vem, tipo assim, a gente tenta de novo, pessoal. Mas eu acredito realmente que não vá. Cadê os bebês? Enquanto os bebezões não vêm, né, Tupã? Fala oi pra você. Tadinho, Tupãzinho, gente. Ah, tá tudo surgindo, fazendo troca de pena. A pezinha tá toda desgastada já, né? Coisa linda. Cadê os bebês dancinhos, que não são bebês nada? Vem, dois. Vem gravar aqui com a gente, vem. Eles não querem vir, Chiquinha. Ó, o Chiquinha tá aqui também. É, Chiquinha. Chiquinha tá bonito, pessoal. Tá com uma... Fez a troca de pena já. Tá muito linda, por sinal, né? Os ovos dela não nasceu, pessoal, de novo. Ano passado ela botou, não nasceu. Esse ano botou de novo, não nasceu. Sendo que eu vejo ela casalando. Não sei, gente. Tá achando que o problema tá com ela, viu, pessoal? Possível. Olha aqui onde que as duas tá, pessoal. Tá comendo talo de bananeira aqui, que eu ajudo vocês aí. Hein? Gente, tô achando que é um macho isso daqui, viu? Tá com cara de ser macho esse gancinho. Isso aqui são os dois filhotes de Rafinha, né? Que, né, de bebezinho já não tem nada. Tava pra vocês ver os bebezinhos. Para, tá dando lapada no seu irmão aí, a sua irmã. Tô achando que é um casal, pessoal. Mas foi um casal, menos mal ainda, né, Chiquinha? Do que se fosse dois machos, né? Se fosse dois machos, aí ela ficou de vez. Não é mesmo? E é filhote do Jadzinho, tá bom, pessoal? Só que eu acho que não vai puxar muito pro Jadzinho, não. Parece que tá mais puxando pra mãe, né? Pra Rafinha. Tomara que saia mais grande. Porque o Jadzinho pra Rafinha, eles têm diferença de tamanho, né? O Jadzinho, ele é grandão, o porte dele. A Rafinha já é um porte pequenininho, pessoal. Aí o filhote, não sei que tamanho que vai... Qual porte que vai ficar, né? Se vai ficar do dele, do dela. Você também tem que fazer uma muda de pena, hein, rapaz? Você tá todo coisado suas penas, hein? Olha aqui. Misericórdia. E olha só a pose que ele anda, pessoal. Olha... Como é que ele é imponente, tá vendo? Ó, ele é todo pomposo. Ó, gente, o marrequinho, ó. É o machinho pretinho que veio lá do John. Olha que belezinha que ele tá. É o machinho penando já. Queria que fosse uma fêmea, mas tá ótimo, pessoal, sendo macho. Ó, olhando assim o porte deles. Será que é uma fêmea essa daqui, gente? O canto tá parecendo de fêmea. Mas não... Deixa eu ver. Canta. Ah, são duas fêmeas, acho, pessoal. O canto tá muito pra fêmea. Porque o do... vai começar a mudar agora. É que o comportamento desse aqui tá pra comportamento de macho. Gente, eu não sei, viu? É, o canto agora, ouvindo, são duas fêmeas, tá? Só que a postura desse aqui... Tomara que seja duas fêmeas, pessoal. Torcendo pra si. É, gente, acho que o tamanho vai ficar no porte já do Jadzinho mesmo, porque a Rafinha já é menor que isso já. É, tá com cara de ser duas fêmeas, pessoal. Tomara que realmente seja, né? Torcendo pra si. E as duas ficam muito juntas. Se for casal, dá bom. Dois machos não vai ser. Ou é duas fêmeas, ou é um casal. E eu sei que vocês vão perguntar, Guto, por que você não fez a voscopia dos ovos de mandarim que tá na chocadeira? Pessoal, nem ficou direito na chocadeira. O que que acontece? Ela não quis sair do ninho, pessoal. Ela ficou fissurada, ficava chamando, parece que tava chamando o filhotinho, mas não tinha nem filhotinho. Aí eu fiquei com dó, voltei os ovos nela de novo. Ela tava meio desleixada, entendeu? Agora ela já ficou mais focada. Eu tenho que conversar com minha mãe como é que foi lá de viagem, depois eu falei, mãe, e aí, como é que ela tava? Minha mãe falava, não, ela tá no ninho, não tá saindo. Ela tá, saiu uma vez só pra comer só, mas ela voltou correndo pro ninho, se secou toda, entendeu? Então eu voltei os ovinhos nela de novo. Porque ela tava chocando perna, pessoal. Ela ficou uns 3 dias chocando perna. Aí a gente ficou com dó, entendeu? E aí a gente voltou os ovinhos pra ela aqui. Então nem deu tempo de fazer a ovoscopia. Eita lasqueira, ó. Misterioso tá aqui, pessoal, todo pomposo, né? Hoje não abriu o leque. Quer dizer, abriu, né, pessoal? Mas não consegui gravar pra vocês, né? Ó, esse candeiro aqui é batendo em mim, quer ver, ó? Ele é violento, pessoal, esse galo aqui. Sempre aqui fazer isso.
É esse daqui, pessoal, é do Coração Campeiro. Misericórdia, aquele pescoço pelado que fez a abertura, gente do céu. Eu tive que soltar ele no chão, porque minha mãe ia tratar deles, né? É, tipo, eu fiquei com medo de acontecer isso daí. Então, antes de sair de viagem, eu já peguei e deixei ele no chão, porque ele machuca toda a minha mão. Ó, olha aqui, pessoal, isso aqui tudo, ó, é dele machucar. Cadê, ó? Não tá querendo focar. É tudo machucado da minha mão, que eu vou tratar deles lá, e ele me batia, gente. Aí eu falei, vai acabar machucando minha mãe. Aí, pra não machucar, eu tirei ele. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês como é que ele é, pessoal. Tá no chão e ele é encrespado, tá? Misterioso, novidade pra você e também pra Jasper. Futuro filhotinho de vocês estão por vir, tá? Graças a vocês. Eba, pavãozinho pra gente. Essa aqui que é Jasper? Deixa eu ver. Não, essa é a Blue. Jasper tá ali, olha lá. Jasper, bebezinhos, viu? Parabéns. Olha que linda que ela tá, gente. Filhotinho dos dois, gente. Eita, lasqueira. No passado ela não botou e esse ano ela botou, gente. Ó, aproveita que eu tô mostrando pra vocês aqui os marrequinhos, que eu mostrei, na verdade, o pretinho. Olha os outros como é que estão, pessoal. Esse aqui, ó, toda essa turma, todos eles aqui, ó, é dessa turmadinha que nasceu esse ano. Olha o filhote do Christian, pessoal, como é que ele tá. Que cor que vocês acham que vão ficar, hein, gente? Ele tá começando a ganhar umas penas mais cinza. Será que ele vai ficar da cor do pai? Ah, gente, não é possível uma coisa dessa. Uma mudança tão brusca assim desse jeito, né? Ó, enquanto esses outros estão aqui deitados, né? Tem uns fuçando ali no brejinho. Os que vieram do John tá lá em cima lá, tá vendo? O cinza vai sair realmente mais, mais macho do que fêmea, mas não tem problema. Quero tentar mostrar pra vocês a cabeça desse marrequinho preto, mas ele não quer ir pro sol. Tá ficando indo direto pro verde, pessoal. A filha do Murilinho, pessoal. Tá linda também. Só que nem falei pra vocês, esses marrecos aqui da genética dos nossos eu queria vender, pessoal. Tem muito marreco demais. Eu não vou dar conta de tratar vocês tudo, não. Misericórdia. Ó, gente, tirei a Rafinha lá do ninho lá, tá bom? Ela já tá bem desgastada as penas dela, tem que fazer uma muda de pena. Então, já tirei do ninho, tampei lá, pra ela não voltar lá, tá bom? A Cheverzinha que arrumou outro lugar pra fazer ninho. Tem um monte de lugar pra fazer ninho, pessoal. Aí eu não vou deixar mais ela ficar choque esse ano, não, pessoal. Mesmo se ela botar mais alguma coisa que eu acho que não vai botar, aí eu já vou tirar já, tá bom? Rafinha, o filhotinho não parece fisionamente com ela, né? Mas tem a postura do pai, né? Olha lá pra você ver os dois juntos ali, ó. E aí, seu galã, vou indo lá mostrar os gancinhos lá na frente, lá, tá bom? Ó, aqui, ó. Ó, eu falo pra vocês, gente. Ele é muito violento, entendeu? Aí, caiu lá embaixo. Ó, fui ajudar ele ainda. Ó, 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 ó. Seu briguento. Para, para, para. Olha o que ele faz com a gente, tá vendo? Aí eu não pude deixar ele realmente fechado. Fiquei com medo dele machucar minha mãe, entendeu? Aí eu deixei ele solto aqui, que daí ela joga milho e acaba comendo. Eu não sei por que ele saiu desse jeito, pessoal. Ele batia no irmão dele, entendeu? Ai, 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 para. Ele batia no irmão dele. Para. Por que os cegos do Japão são assim, gente? Tu me fez. Olha o que ele fez em mim. Ai, ai, para. Tô mostrando. Para, para. Você vai cair lá embaixo. Olha o que ele faz, gente. Olha. Ele é muito enfesado. Para, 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 parou, parou. Misericórdia, gente. O que esse bicho tem? O que ele tem? O que eu fiz pra você, cara? Para com isso. Ai, ai. Parou, tá? Parou. Aí é por isso que eu tive que deixar ele fechado. Então, quer dizer, solto. Não deixar ele mais fechado no viveiro junto com as outras sozinho. Olha o que ele fez. Não, para! Tô mostrando. Olha o que ele fez, pessoal, comigo. Olha aqui. Só de mostrar, ó. Tudo arranhado, tudo bicado, tudo machucado, pessoal. Você é doido, galo. Olha aqui. Que arranheira. Ele tá solto aqui, fica junto com umas galinhazinhas, pessoal, samantinha. Aqui vai tirar um samantinho, cedozinho, sem misericórdia. Meu Deus, aí no próximo vídeo, pessoal, a gente vai levar as fêmeas lá com os outros lá, tá bom? As fêmeas não são bravas assim, não, tá bom? Ele é bravo, não sei por que ele saiu bravo, o que, que tem de diferente? A gente tem que fazer amizade, mas amor no seu coração, cara! Ó, pessoal, sei que eles dois estão sumidos, né? Que eles estão ficando mais aqui pro lado de baixo agora, né? E eles vão entrar na muda de pena, então nessa fase agora eles ficam mais de boa. Eles não são tão briguentos também, não. Minha mãe disse que o algodão tava encrespando com o tupanzinho, pessoal. Que teve que apartar a briga dos dois. Aí vou ter que deixar separado realmente. Então eles ficando pro lado de baixo aqui é muito melhor pra mim. Porque não dá atrito com o tupanzinho. E vai ficar mais do lado de lá, não é mesmo? Seu danado. Ó, responde ainda. Ó, fiquei de mostrar eles dois de novo pra vocês, pessoal. A Sansão e Dalila estão aqui pastando. Não fuçaram aqui, pessoal, que eles gostam de fuçar nas roupas que fica pendurada. E a pontinha fica tudo suja depois, né? Estão pastando, pessoal. O interesse deles aqui é pastar. Imagina só que legal, pessoal, tirar filhotinhos soltos aqui. Ficaria legal, né? Pessoal, finalizar o vídeo hoje já então? Tá na hora já, né? Já, Guto, o vídeo ficou pequeno, cara. Mas agora você tem vídeo aos sábados também, pessoal. Olha você ver que beleza. Pessoal, ó, tem mais coisa pra atualizar pra vocês, tá? O próximo vídeo vai ser algumas mudanças que a gente fez aqui no galinheiro, né? De cedose do Japão, tudo mais, que a gente vai fazer. E aí, no decorrer dos vídeos, eu vou atualizando pra vocês as outras coisas, outras notícias em relação a patinhos lá de baixo, em relação a outras coisas aqui de cima, os piruzinhos também, tá? Que tem que atualizar vocês, beleza? Voltei de viagem, eu tô engrenando aqui, pessoal. Engrenem comigo também, tá bom? Pessoal, muitíssimo obrigado a vocês, então. Até um próximo vídeo e falou!